Olá. Vamos continuar na sequência do o cientista espiritual André Luiz. Hoje vamos pegar a lição 238, que é o André Luiz e a teoria do Big Bang. Por que é que eu estou chamando a atenção disso? Porque ele escreveu lá atrás. Lá atrás. O Kardec mais ainda atrás. E agora começa a bater em cima das teorias. Essa do Big Bang foi uma informação que é recente, mas tem outras mais recentes que eu vou, na sequência, chamar atenção. Tanto o André traz isso, principalmente no livro Evolução em Dois Mundos, ele traz isso muito forte. O Kardec traz, sobretudo na Gênese, ele traz muito, muito forte também essas informações. E também a Marlene Nobre, ela traz muito trabalho sobre isso. A Marlene Nobre tem vários livros que ela fala sobre o André. E ela também trata desse assunto. No livro Mediunidade e Suas Máscaras, ela trata desse assunto. Muito bem. Olha o que é que ele vai dizer do Big Bang, a teoria do Big Bang. Olha o que é que a Marlene falou nesse livro. Ela diz assim: desde os anos 40, os cientistas aperfeiçoaram uma teoria segundo a qual o universo nasceu há cerca de 15 bilhões de anos. Não é verdade isso que nasceu, mas é a teoria que predomina ainda muito, 15 bilhões de anos. O universo tem muito mais do que isso, não tenha dúvida. Tem sóis que demoram 16 bilhões de anos para desaparecer. Ele diz que o universo tem 15 bilhões de anos. Numa explosão colossal, é assim que as teorias do Big Bang faz, que catapultou matérias e energia em todas as direções. Com o passar do tempo, formaram-se as galáxias, estrelas e planetas. Como o universo continua em expansão, um dia estrelas consumirão todo o seu combustível e extinguirão para mergulhar no espaço de uma eterna escuridão gelada. Seria o Big Cluse, a grande implosão, o fim da vida. Esse estudo vem sendo dedicado por muitos cientistas. Tem muitos cientistas que vêm se dedicando a esse estudo, que bate aquilo que a gente disse que o André chama atenção. Só que o André está chamando a atenção que não é uma explosão, são várias sucessivas. São cadeias, são diversos centros de criações simultâneos e sucessivos. Então é como se estivesse tendo vários Big Bang. Big Bang, ele está chamando a atenção disso. E bate o que o André está dizendo com o que alguns cientistas vêm dizendo, principalmente o próprio, o próximo, que eu vou falar sobre o Andrei Linde. Esse daí é que bate, encaixa com o que o André falou, que você vai ver no próximo capítulo sobre a lição 239. Fica atento e observa a lição 239 para confirmar a ideia que a gente está dizendo do André Luiz. Até o próximo encontro nosso.